É, Agri. Falar o que quiser, né, Agri? O que importa é que ele tem saúde. Ele é magrinho assim, mas ele toma remédio quase todo dia, a Pitu. Mas você não dá logo uma chacada. Ou então mais negulê. Ô, Rô, tu não tá aqui não, amiga? Tu nem tá gravando pra tu colocar no teu canal. Tá chorando por quê, Agri? Revela aí, fala aí. Diga aí pra nós. Quem sabe nós não pode te ajudar? Agri é um buga também, não tem mulher, ele nem chora. Fale Só pras tu que câmeras. chora. Fale pras câmeras aí, vê que Vai que nós bota no Face e aparece alguém. É, Tô moço. pensando que nós estamos mortos. Aí, ó, toma. Não precisa chorar, senão. Já está trabalhando. Chora mais pouco. Chora mais um pouquinho. Vou pegar o balde ali. Vai, Leão, chora. Chora não, bebê. Chora não, coleguinho. Chora não. Passou a semana inteira sem chorar, só sentado no canto do sofá. Ai, só foi beber, os lembrou de pai. Ai, é o boné agora. A mamãe tá gravando as coisas da Grilo. Aí a Guilherme fala, e a saudade tá me deixando louco, Eu sei. que não é fácil. Eita, segura. Leão. Duas cadeiras, né?